Porra, uma cigarra a noite inteira não é fezes, não? Cara, não me... Sons de animais é um som orgânico. Um né? cachorro do vizinho. Cachorro e gato enche o saco. Você falou de cigarra. Qual que é a afinação da cigarra? Depende da cigarra. Se ela tiver afinada média. em Lá, vai estar em Lá 440. 440. Depende do tamanho. Ah, o tamanho dela interfere. Mas Lá aí 440? É, O que é 440? Hertz. é a frequência Tá. do... Mas cigarra faz barulho? Porra. Qual que é o barulho da cigarra? Eu só vejo quando ela bate no vidro e tenta ir embora. Que fica... bzz, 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 bzz. Não, faz um barulhão. É? Um barulho chato. Assim. É o cara do Todo Mundo em Pânico. Ela é uma interferência no áudio sem sistema de áudio. Mas é a barulhinho da asa Não batendo, sei que né? diabo de que faz barulho daquela porra, mas faz um barulho alto pra caralho. Ficar com a presa dentro de casa é um dos piores castigos da tua vida. Caralho, o que faz tanto barulho naquela porra, né? Ela tem uma estrutura lá que Acústica. parece um escapamento daqueles motoboys, sabe? E aí ela fica fazendo É que barulho.